Tudo bem com vocês? Aqui é a Dominique. Oi! Nós estamos na casa dela. Hoje nós vamos fazer um passeio só por aqui mesmo, só pra a gente ver, porque aqui é um tipo mato, gente. Tipo mato. É tipo mato. Tipo mato, gente. Aqui é uma floresta. Vamos, Dominique, vamos. Não é nem sai, gente. Não, nós não vamos por do nosso cantinho, que nós vamos direto. Vamos, bora. Nosso cantinho. Gente, tá aqui, ó. Aqui, eu vou até virar aqui pra vocês verem mais melhor. Aqui. Ana, Oi. A gente vai sair daqui. vai sair daqui, aí vai virar ali como nós faz daquele dia. Entendeu? Não sei se tá errado deixar. É rapidinho. Ele não tá aqui. É mesmo, vamos rápido. Não, bora só sentar por aqui. Não, vamos, Dominique, rápido. Não, bora só sentar por aqui, ó. Menina, tu sabe que não vai te ver, né? Ó. É só por aqui mesmo. Gente, aqui já tá aberto, Dominique. Que? Daqui. Tá aberto. Gente, olha o jeito que tá aqui, gente. Tá tudo aberto, olha. Tá um canal. Gente, eu tô com medo de cair aqui. Olha o tanto de lama. É do jeito clássico. Lama. Vai, Dominique, passa. Ai, cuidado pra não coisar aí. Eita, a Dominique tá passando aqui, gente. Vamos. Quem? Vamos. Tu é burro, hein? Gente. Como é que... Onde nós vamos passar mesmo? Me segue, vai. Aí, é só passar de tarde aí. Tem uma saída. Tá com o pé. Mas a gente vai voltar. Olha, gente, galinha. Eita, gente, olha tudo de mato. Sendo como é que nós vamos passar aqui. Dominique, como é que nós vamos passar, Dominique? Vai, passa, vai. Ai, Dominique, aqui tá cheio de espinho. Gente, Vai lá, eu escutei uma coisa. o quê? Vamos, Dominique, vamos. Roncado. Roncado. Dominique, vamos rápido. Deve ser de porco. Poico, Dominique. Só poico. Então, o que então? Onça. Ai! Vou ficar com medo. Eita, Dominique correu, gente. Se tiver de verdade. É não, tem não. A Dominique correu ali, gente. Eu escutei uma coisa. Cala a boca. Gente, calma. Foi rapidinho. A gente correu muito. Mas tudo bem. Voltemos. Gente, ouvi um barulho estranho.